Fala galera, novamente aqui no canal fazer outro react. E hoje é react no canal do Takeru. Rap do Iami, corte dimensional de Black Groove, cara. Fora demais. Mas antes de começar, pra quem não sabe, eu também tenho um canal de rap. Primeiro na descrição vai estar meu último som que eu lancei no meu canal. Então vai lá, confere primeiro na descrição. Se gostar, se inscreve no meu canal de rap também. E vamos lá, sem mais delongas, rap do Iami. Já. Escute minhas músicas no Spotify, link na descrição. Eu me lembro como se fosse hoje, quando eu perdi tudo e me restou só o nome. Uma tempestade do barco, perco o controle. Perdido em um novo reino, eu tô aonde? Passando dias e passando noites, seguindo sozinho com olhos do povo. Que se incomodam comigo, estrangeiro. Menos um Julius Nova Crono. Ele não teve medo quando aconteceu. E aquele livro pousou na minha mão. Mas todo mundo se estremeceu. Magia da escuridão. Tanto dos piores, senhor da sombra, sou líder dos touros negros. Se quase morre, para que então melhore. E pros que riram, riremos nos seus enterros. Escutem aqui, seus idiotas. O impossível não existe. Acreditem em si, o momento é agora. Superem seus limites. Sabemos quando ou onde. Grupo de magos, maldade. Olho do sol da meia-noite. Buscam as pedras mágicas. Pro reino do verde se morre. Neste tiro, sua real identidade ninguém sabe. Mas tem algo similar a sentir seu quê. Eu tiro o capacete e me mostra aqui. Capitão do alvorecer, vende a ser. Rei mago na minha frente, eu vi cair. Pelo que fizeram, vou lhe destruir. Pegue a contagem regressiva. Final da sua vida. De frente, encarem o medo. Hoje bem aqui eu vou ficar mais forte. Força de um buraco negro. Magia da escuridão. Impulso da morte. Se tá apressado, eu vou dar uma volta. Cara da dupla personalidade de voz, cara, o Takeru aqui, ele quebrou demais nesse som, na moral. A variação de coisa que teve nesse beat aqui é absurdo, do 808 Under. Cara, esse beat tá muito pesado. Ele começa na vibezinha de trap, depois, cara, ele vira uma agressividade, cara. O beat junto com a voz do Takeru, cara, que você diga, meu Deus. Aí do nada tá agressivo, do nada fica bem cadenciadozinho assim, de nós. Depois vem um pouquinho do trap, depois vem a agressividade foda esse final aqui. Meu amigo, que beat monstro esse do 08808 Under, bicho. E que foda esse personagem que o
Takeru interpretou aqui, a imponência de voz que ele botou pra esse personagem aqui, tão foda que é, quebrou demais. Eu me atrevo a dizer que é um dos melhores sons do Takeru aqui, né? Pelo menos pelos que eu já escutei, né? E do tempo que eu venho reagindo, pra mim esses aqui é um dos beats mais foda do Takeru. E uma das letras mais foda, junto tudo aqui, pra mim é um dos melhores sons do Takeru. Mas essa é minha opinião, né? Então é isso aí, não esquece que primeira inscrição é meu último som. Vai lá, confere, dá aquela força, aquela moral, conferindo meu som e se inscrevendo no meu canal de rap. E até o próximo react.